Olá pessoal, boa tarde. Aqui é o professor Edgar novamente para fazer uma reclamação a respeito de um trabalho que a CAESB fez aqui na rede hidráulica do setor industrial do Gama, mais precisamente na QI5, e que está causando transtornos aqui para os moradores. Como vocês podem ver, tá? Eles fizeram um corte no asfalto para fazer um ajuste, uma emenda aqui da rede hidráulica que passa ali, levando até essa outra parte do setor. Só que todo mundo que passa aqui, ó, tem que frear, né? Ou seja, eles fizeram aqui o conserto, né? O reparo com a massa asfáltica aqui em boa parte do trecho, nessa parte conforme nós podemos ver, mas esqueceram dessa parte aqui. Aí conclusão, todo mundo que passa aqui, ó, é obrigado a parar, frear, vendo, ó, para não estragar o carro, vendo, ó, estragando a suspensão do carro. Então todo mundo tem que frear. E aqui só tá desse jeito aqui, tá? Tá um pouquinho melhor, porque alguns moradores tiveram a iniciativa de pegar terra, resto de calçamento, de asfalto e jogaram ali, ó. Porque isso aqui tava uma vala, entendeu? Então quem passa com o carro aqui sabe o transtorno que é, entendeu? Sabe as consequências de passar aqui nesse local. Então fica a nossa reclamação mais uma vez, não é? Lá no setor oeste, aqui no setor de indústria. E aí, o que a CAESB tem a dizer? É esse tipo de coisa aqui que nós estamos reclamando, entendeu? Que, né, o presidente da Nova Cap foi falar, ah, porque no Distrito Federal o Gama não é diferente, tem que ser como é no Distrito Federal. Mas a questão que nós estamos colocando é que toda e qualquer obra que é feita na periferia, o que eu quero dizer, é, em relação às cidades satélites e mais especificamente o Gama, tá certo? É feito dessa maneira, é feito dessa forma. Tudo faltando pedaços. E nós não podemos reclamar porque eles ainda ficam com raiva. Então nós estamos sim aqui reclamando, questionando, entendeu? Porque o tratamento aqui não tem que ser diferente. Nem porque nós estamos no Gama, nem na Santa Maria, nem no Recanto, na Samambaia, onde quer que seja. O tratamento tem que ser o mesmo, tá certo? Se fosse no plano piloto, Nasa Sul, Nasa Norte, no Lago Sul, no Lago Norte, esse asfalto não estava nessas condições aqui, tá certo? Não estaria. Então nós que moramos nas cidades satélites sabemos perfeitamente o tipo de tratamento que é dado para as cidades satélites, tá certo? Porque na região dos riquinhos não é esse tipo de tratamento que é dado não, tá certo? Então fica a nossa reclamação. Obrigado a todos que estão compartilhando.